Negrini Utilitários traz agora uma raridade, pessoal. Raridade aqui da Negrini. Renault Master Furgão L1H1, 8 metros cúbicos. Carro 2018, modelo 19, único dono, com apenas 22 mil quilômetros, pessoal. É isso aí, vocês não entenderam errado, não. É 22 mil quilômetros só, único dono, sem detalhe algum. Mas sem detalhe mesmo, todinha original. Esses pneus são os originais dela, originais de fábrica. 22 mil quilômetros só, sem detalhe, único dono. Dá uma olhada que carro. Olha o furgão. Olha o volume de carga. E já com a forração em madeira. Já tem até uma forração na divisória. Olha o assoalho. Impecável, sem detalhes, novíssima. Estado de zero quilômetro. 2018, modelo 19. Olha que carro. 22 mil quilômetros, sem detalhe, aqui na Negrini. Olha o interno. Direção hidráulica, vidros, travas, retrovisores, ar-condicionado, único dono, 22 mil quilômetros. E aqui na Negrini. Negrini Utilitários, vem pra cá.